está no ar mais um Aliança da Soja, um programa para impulsionar e conectar os elos da cadeia produtiva da soja, sempre trazendo muita informação e análise sobre os desafios e conquistas do setor. E no programa de hoje, vamos falar sobre os avanços da biotecnologia na produção de soja e como a genética impactou na evolução da produtividade do grão. Vamos trazer também dicas de preparo de solo e manejo para ter um bom plantio. E ainda conhecer um produtor de São Paulo que investiu em energia fotovoltaica para reduzir a conta de luz e ainda saber como melhorar e intensificar a produção. Vamos começar então o programa de hoje. Já chamo aqui para falar com a gente o Guilherme Cruz, que é gerente de assuntos regulatórios para a biotecnologia da Bayer no Brasil. Para entender um pouquinho, né, Guilherme, melhor esse cenário, a gente sabe do potencial produtivo da soja brasileira e que na última década, com certeza, expandiu de forma significativa. Qual que é o papel da biotecnologia para essa expansão? Seja bem-vindo. Muito obrigado. Bom, na verdade, vou além da última década, né? Se a gente voltar desde a entrada da soja no Brasil, a soja vem consistentemente ganhando produtividade, né? A gente tem aí mais ou menos 3,6% ao ano de incremento nessa produtividade. Isso só acontece, e esse crescimento produtivo só acontece baseado em inovação, tecnologia e conhecimento, né? Então, a caixinha de ferramentas aqui que o agricultor tem acesso, hoje ela é gigantesca, ela é ampla, né? E a gente sempre vê um investimento constante assim, em germoplasma, na genética, diversas ferramentas. A biotecnologia vem como um aliado, né? Um aliado que traz segurança para o produtor e ajuda muito na proteção desse potencial produtivo. A biotecnologia, com certeza, transformou, né, a maneira de se produzir soja. E aí, para a gente avançar um pouquinho então nesse tema, eu queria entender também qual que é o papel da sustentabilidade com a biotecnologia. A sustentabilidade é um assunto do momento, né? Todo mundo quer se produzir mais sem devastar áreas. Qual que é o papel da biotecnologia para isso? Não, perfeito. A gente pode trazer um exemplo concreto, né, que eu acho que a gente tem hoje. A soja intacta, por exemplo, que está aí em mais de 26 milhões de hectares no Brasil, né? Mais de 150 mil agricultores brasileiros trabalhando com essa tecnologia hoje. A gente vê uma tecnologia que ela trouxe, quando a gente olha para benefício direto, né, na simples redução de aplicação de inseticida, devido ali à presença do BT, a gente vê uma redução de água, menores emissões de gás carbônico, aí devido ao uso menos intensivo de maquinária agrícola. Mas quando a gente olha também para os benefícios indiretos, né? A gente tem, como a gente já mencionou, a questão de proteção do potencial produtivo, o que permite que a gente produza mais e faça melhor uso da terra, né? Mais dentro de uma mesma área, sem tanta pressão numa expansão da fronteira agrícola. Então, eu acho que é isso aí, tecnologia trazer associada à inovação, conhecimento, trazendo uma produtividade cada vez maior e trazendo melhor uso da terra no final do dia, né? E, Guilherme, para a gente encerrar, eu queria que você desse aí algumas dicas para o produtor, como ele pode aproveitar todo o potencial produtivo que está embarcado na biotecnologia, né? Qual que é o cuidado na hora do plantio? Perfeito. Eu acho que, como mencionado, né, até mencionei a caixa de ferramentas, que o agricultor hoje tem diversas ferramentas ali para a sua escolha, né? Biotecnologia, químico, biológico, germoplasma diferentes. Acho que é importante que cada uma dessas ferramentas ela exige o seu cuidado, né, no manuseio, para a gente não forçar, não estragar a ferramenta. Que acho que todo mundo quer que essas ferramentas durem muito, né, e a gente sabe que novas tecnologias estão chegando, mas é sempre importante a gente tratar bem, tratar com carinho as nossas ferramentas. Então, aqui, quando a gente olha para a biotecnologia especificamente, os especialistas eles são unânimes, né, a gente tem que garantir uma adoção aqui de refúgio estruturado, é a única maneira que a gente tem hoje de proteger e trazer longevidade para essa ferramenta. Aproveitar, né, esse potencial. Obrigada, Guilherme, pela sua participação aqui com a gente. Volte sempre. Obrigado. E para aproveitar o potencial tecnológico embarcado na semente, como o Guilherme trouxe aí para a gente, é fundamental ter um bom condicionamento de solo e também acompanhar a lavoura. Nós conversamos com o engenheiro agrônomo Reinaldo Anastácio, que traz agora algumas dicas. Vamos conferir. Para alcançar uma boa colheita, é preciso garantir um bom plantio. Esse engenheiro agrônomo alerta que o preparo da terra é fundamental. Antes de iniciar a semeadura, é preciso verificar o condicionamento do solo. O solo tem que estar bem calcareado, bem adubado e assim ter os níveis de elementos químicos que vão cuidar da nutrição da planta.
já estão ali todos de uma forma bem equilibrada, fora o adubo que você vai aplicar no plantio. Além disso, você deve estar vindo provavelmente de uma rotação de culturas, onde você teve ou um adubo verde ou uma cultura de inverno, com uma palhada no campo para proteger o solo, tanto da erosão, quanto da perda de água, quanto da temperatura, que pode ficar elevada no solo, se você não tiver essa proteção de palha. Outro cuidado é com o manejo correto de ervas daninhas. Nós estamos tendo, então, pressões com ervas específicas. A partir do evento da grande utilização da soja transgênica, né? Houve, então, o aumento com o problema de ervas como o capim amargoso e como a buva. Então, essas ervas, elas têm que ser muito bem manejadas no outono, para que você não entre durante a safra com essas ervas fora de estágio ou com elas já nascendo junto ou na frente até da soja. Isso vai dificultar muito o seu controle. Na hora de comprar a semente, o produtor deve ficar atento e optar pela variedade ideal para a região. Porque cada região tem o melhor material que tem o melhor potencial produtivo. Além disso, dentro da mesma região existem outras variáveis, como por exemplo o tipo de solo. Nós podemos ter um solo mais arenoso de uma fazenda e outro solo mais argiloso. Época de plantio, a variedade também muda. Quando você começa o plantio no cedo, por exemplo, a partir de 15 de setembro, é um material que vai bem. Quando você já vai terminar o plantio, que você já está no mês de novembro, outros materiais vão performar melhor. Realizado o plantio, observe a lavoura para não ter surpresas com as pragas e doenças na fase inicial da planta. Que pode ser, no caso, a lagarta de solo, que pode vir a cortar essas plantas, pode ter ataque de lesma, pode ter ataque de... Esse ano, na nossa região, nós tivemos uma praga que está aumentando em importância, que é a Delia pratura, que é uma mosca que faz um dano bastante grande a nível de estande de plantas também, pode chegar a danificar o estande das plantas. Enfim, garantir para que essas plantas iniciais se estabeleçam. A gente sempre brinca assim, a lavoura você planta e daí ela começa, se você não cuidar, ela começa a perder. Ela começa a perder. O que a gente tem que fazer é não deixar ela perder, né? Ela manter aquele potencial produtivo dela sempre no ótimo. E o Aliança da Soja vai para um rápido intervalo e na volta vamos falar sobre energia fotovoltaica para a economia na lavoura e ainda trazer dicas para melhorar o cultivo e intensificar a produção. Eu volto já já, é daqui a pouquinho. E o Aliança da Soja já está de volta. E agora vamos para Buri, no interior de São Paulo, onde um produtor resolveu investir em energia fotovoltaica para reduzir a conta de luz na fazenda. Nos últimos 10 anos, os investimentos em tecnologia na Fazenda Santa Fé, em Buri, no interior de São Paulo, fizeram a média produtiva crescer em 50%. Em 2011, a produtividade era de 60 sacas por hectare. A safra passada, 2021, a colheita atingiu a média de 89 sacas por hectare. Antigamente, 70 era uma meta a ser alcançada. Hoje, ela já é quase que normal. E a 100 é uma meta a ser alcançada para chegarmos a 120 em 2027. Nós estamos em 220 sacos, se Deus quiser. Na última década, foram investidos cerca de R$ 40 mil por hectare, somando aquisição de maquinário, estrutura e biotecnologia. O melhoramento genético foi um dos diferenciais para aumentar a produtividade. Há 10 anos atrás, nós plantávamos, não era a cultura principal nossa, a soja. E a tecnologia de genética, eu sinto que não era ideal também. Não se adaptava à nossa região. Tinha problemas de ou muito alta, ou muito baixa, ou muito precoce, ou muito tardia. E agora a genética agora chegou com tecnologia para a nossa região. E as produtividades de 55 sacos, ano passado fechamos a 89. E agora a meta nossa é o 100. 100 é a nossa meta para esse ano. A irrigação também foi determinante para o alto desempenho. Atualmente, 100% da área plantada de soja é irrigada.
E para diminuir a conta de luz, a aposta mais recente é o sistema de energia fotovoltaica. 85% da energia utilizada é captada pelos painéis solares. Essa será a primeira safra assistida com a energia renovável. Consegui um financiamento de 10 anos com 6% de juros, que é muito interessante. E o payback disso aí é um retorno de 6 anos para pagar. E é uma economia de 85% da energia elétrica utilizada. Como nós usamos a irrigação do pivô central com motor elétrico, o consumo de energia é bastante expressivo. Então essa usina fotovoltaica me dá uma economia de 85% dessa energia e eu fico uma fazenda com 85% autossustentável na parte de irrigação e todo o consumo de energia elétrica. Outra economia veio com a aquisição antecipada de insumos. Com a previsão de baixa oferta de fosfatado no mercado, ele comprou o produto 10 meses antes do plantio. A estratégia reduziu em 25% o custo de produção. Como estava capitalizado por causa da soja do ano passado, fizemos uma estratégia de comprar isso aí tudo em novembro, dezembro, para entrega em fevereiro. As empresas honraram a entrega. E com essa diferença de custo de compra antecipada, conseguimos uma redução de custo de produção esse ano em 25% a minha estimativa. Então eu posso me dar o luxo de gastar um pouco a mais na cultura para chegar ao 100 saco, porque eu saí com um custo de produção mais baixo esse ano. Olha só que bacana a projeção de colheita lá na lavoura do Márcio. Ele já espera a média para essa safra de 100 sacas por hectare. E até 2027, a expectativa é de colher 120 sacas por hectare. A gente vai acompanhar tudo aqui no Aliança da Soja. Com certeza o Márcio vai alcançar essa produtividade aí. E falando em produtividade, vamos conversar agora com o Flávio Marques, que é diretor executivo da Geração Agro e vai ampliar para a gente o cenário de produtividade, né? O que todo produtor quer é colher mais a cada safra, né, Flávio? Vou conversar agora então com o meu xará e já começo perguntando para você quais são os principais fatores para essa plantabilidade, né? Seja bem-vindo, Flávio. Muito obrigado, Flávia. É um privilégio estar aqui com você. Nós temos vários fatores, né, que comprometem ou que você tem que preocupar para ter uma boa produtividade. Não vou citar aqui rapidamente quatro fatores essenciais. É muito importante tomar conta da distribuição da semente. E aí eu vou dividir em duas distribuições, a vertical e a espacial. A espacial, a gente fala muito da velocidade. Como que uma boa velocidade, uma velocidade adequada, ajuda numa boa distribuição espacial para você não ter falha, não ter duplas. E ter um bom CV que compromete, que possa te permitir ter uma boa produtividade. Outro ponto é a questão da profundidade. Hoje a gente tem visto muitos erros de plantio com profundidades muito rasas, muito perto da superfície. Isso compromete a desuniformidade da emergência. Plantas que ficam atrasadas, elas têm um decréscimo de potencial produtivo muito expressivo. Então a gente chama atenção também para esse ponto. E para finalizar, os dois toques que a gente acha muito importante é corte falhada. A gente tem visto cada vez mais, em função do plantio direto, o desafio de saber manejar bem feito a questão da palhada e ter um bom corte falhada. E, por fim, a adubação. É muito importante que o produtor faça o teste de vazão para assegurar que a adubação esteja uniforme entre todas as linhas de plantio. Você trouxe, então, aí algumas questões, né, de manejo na hora desse plantio. E eu queria entender qual que é, então, as outras questões que o produtor deve levar em conta para ter o sucesso no plantio. A gente sabe que a boa colheita começa lá atrás, com o bom plantio, né, Flávio? Sem dúvida, Flávia. É muito importante isso que você falou, começar lá atrás. Um bom planejamento, você fazer ações preventivas para que no dia do plantio tudo esteja organizado, é de fundamental importância. E para isso, eu diria que tem uma palavra-chave para o sucesso. Pessoas. Tudo isso que a gente comentou aqui passa por capacitação dos profissionais, lógico, entregando para eles metodologias, processos e tecnologias que ajudem eles a fazer essa gestão. Mas é inevitável que a gente passe todo esse conhecimento através das pessoas que estejam na linha de frente, né? Nós estamos falando aqui dos operadores, supervisores, gerentes, até o produtor. Então, é muito importante que todo esse conhecimento chegue a quem efetivamente realiza a operação de plantio. A informação é o caminho, né, Flávio? Obrigada. Sem dúvida, Flávia. Obrigada pela sua participação. Volte mais vezes. Muito obrigado, à disposição.
E o Aliança da Soja de hoje fica por aqui. Muito obrigada pela sua audiência. Eu espero você na semana que vem, segunda-feira. Estamos aqui de volta. Até lá. Tchau, tchau.